Nesse exato momento, né, eu estou mostrando aí depois de realizar o aperto, que eu estava suspeitando que poderia ser talvez aperto, mas não era, era justamente vazamento no tubo, né? Depois de realizar o aperto e limpeza, né, para poder averiguar se ia ter realmente algum outro vazamento que foi constatado através dessa, depois dessa limpeza, né? E aí eu estou fazendo essa verificação, né, para poder, inclusive ver outros locais onde poderia talvez estar tendo vazamentos ou, né, identificando pontos para poder confrontar depois, né? Aí eu estou até dando uma demonstração também do selo, que estão íntegros e tudo. Mais para frente vocês vão ver onde é que estava vazando. Então tá aí, né? Exatamente onde é que estava tendo o vazamento, né? Que só foi constatado após um outro funcionamento do carro, né? Esse ainda é a parte ainda onde que eu estava fazendo a avaliação, com ele após o aperto, né? Fazendo uma verificação, e aí eu descobri que existia um pequeno furo nessa solda aí, ó, que está destacando. E agora, né, vocês já vão ver, né, depois de ter funcionado o carro, andado com ele tudo, que novamente aí, ó, está se manifestando com gotas, né, do aditivo, justamente porque está escorrendo, saindo por um pequeno furo mesmo na junta ali da solda. Micro mesmo, micro, completamente quase invisível. Mas aí ficou bem claro, após a limpeza, né, onde que estaria exatamente o furo. Vamos lá, né? Vamos de manutenção, né? Vou ter que trocar o tubo d'água, porque o do meu carro, por incrível que pareça, ele furou bem aqui no pezinho aqui do cano, né? Aí eu fiz a aquisição desse tubo aqui, da marca Speed Tubo. Nunca ouvi falar, primeira vez. Vou usar, que é o que tem no mercado, na Auto R aqui da região de Minas Gerais. Betim, mais precisamente. Vou trocar o cebolão porque a minha temperatura, né, tá ficando acima dos 92. Às vezes as pessoas termina de ligar, parar o carro e tal, aí vai observar a temperatura e tá desse jeito aí, ó. Tá vendo? Aí quando liga ele abaixa, né? Mas eu deveria ter armado a ventoinha para poder abaixar. Ligando, ó. Aí vai abaixar, porque vai começar a circular água. Aí o pessoal fica até preocupado, né? Com a temperatura bem elevada aí, ó. Já começou a baixar porque a água começou a circular. Parte mais fria, né? Agora começou a chegar nos pontos. Então tá ficando muito alta a temperatura. Aí agora que armou, ó. Então tá armando muito alto. Ela deveria estar armando com 92, tá armando com entre 97 e 98, mais ou menos. Então tá ficando muito alta a temperatura. Acabou de desarmar. Sempre quando você chegar, espera a ventoinha armar e desarmar, aí você vai desligar o carro. Ainda não desarmou. Ainda tá. Já baixou, tá vendo? Mas ela deveria, a temperatura ideal, né, igual esse cebolão aqui que eu fiz a aquisição dele, né? Não é com o conector que eu gostaria, mas fazer o quê, né? Esse aqui vai ter que ser esse aqui mesmo. Esse aqui, ele marca, ele vai na temperatura ideal, que é entre 87 e 92, tá? Que não tá dando pra ver o 87, não, mas é 87 e 92 que o Fiat trabalha. Então, fiz a aquisição dele, né? Esse cebolão é da Varley. Gostaria que fosse o conector original, mas não é. O código dele é 601092. Ele serve aí no 147, na Belina e no Corcel, tá? É como se fosse um cebolão universal, porque o específico aqui ele tem um conector apropriado, mas não tem dele no mercado, então vou usar esse aqui mesmo. Já vem com a juntinha, o tubo d'água também já vem com a junta, né? E eu vou ensinar uma maneira muito simples de trocar esse tubo, tá? O pessoal entra debaixo do carro e não precisa. Você consegue trocar ele por cima. E aí vocês vão acompanhar no vídeo, beleza? Vou esperar o motor agora esfriar e depois eu vou dar andamento na realização das trocas. Como eu vou trocar o tubo, já aproveito e troco o cebolão. Motor com a temperatura que dá para poder trabalhar lá, né? Então vamos iniciar essas atividades do motor.
Lembrando que o ideal é você abrir a portinhola do ar. Tô com painel digital, mas acontece que para painel analógico você gira a de temperatura, né? Abrindo a portinhola no ar quente para poder expulsar água também lá do radiador. Eu uso o método de braçadeira, né? Como eu já expliquei no outro vídeo, porque eu considero que essas braçadeiras de pressão são mais práticas, né? E fáceis e até seguras, né? Na sua pressão. Então eu utilizo braçadeiras de pressão tanto aqui quanto aqui também, né? Porque facilita muito nessa hora agora para poder retirar. Simplesmente chego com um alicate, né, de pressão aqui, ó, esse alicate aqui, chego, presso ela, movimento ela e pronto, resolve o problema. Então por isso que eu optei por essas braçadeiras. Eu coloquei na parte de baixo e na parte de cima também. Depois eu também vou encontrar dessas outras aqui também, porque eu vou substituir todas por braçadeiras de pressão. Eu considero que são muito mais práticas e eficientes em todos os momentos. Então vamos lá, né? As conexões principais já soltas, né? Que é a maior aqui, né? Essa maior aqui. E as duas aqui de trás, né? De retorno lá para o ar quente. E essa aqui que alimenta o coletor de admissão. E agora uma coisa muito simples, tá? Para vocês fazerem a retirada desse cano e não precisar entrar debaixo do carro, é vocês terem, né, uma catraca pequena, né, e um alongador, né, que aqui você consegue ter acesso aqui por cima mesmo e usa a chave 13. Eu só vou terminar de montar aqui, já vou mostrar para vocês como é que faz para poder ter acesso lá. Então aqui, ó, desconectei o sensor de temperatura da água, esse azulzinho, e aqui é onde que minha mão tá vendo, ó? Onde que vai justamente o parafuso da bomba d'água, ó, do cano d'água aqui atrás do motor, né? E ele tá mais um pouquinho ali, ó. O problema é que não tem espaço suficiente para poder mostrar para vocês, mas ele tá logo aqui abaixo aqui, ó, dessa chapa aqui, tá? Ele tá logo aqui abaixo, então não vai ter como mostrar plenamente, mas vocês vão ver aqui que eu vou fazer a retirada dele aqui por cima. Primeiro parafuso retirado, agora vamos partir para o segundo. Olha a sujeira. Deixe seu like e se inscreva no canal. Retirado o tubo de uma maneira mais simples, o meu furou justamente esse aqui, ó. Bem aqui, ó. Que tá o furinho, como vocês podem observar. Justamente por conta dessa emenda, tá vendo? Agora uma coisa que vocês podem observar aqui, ó. O uso do aditivo, olha como é que faz diferença, ó. Tá vendo? Ó. Corrosão mínima, tá? Mínima, mínima mesmo. Agora se não tivesse utilizando aditivo, isso aqui estaria bem pior. Ó. Situação, ó. Tá vendo? Tá bem melhor do que um outro que eu tirei. Que tava no carro. Ó. Nas pontas, tá vendo? A corrosão tá bem menor. Então o uso de aditivo é muito importante no sistema.
E tomar cuidado onde que você pega, né, pai? Com certeza. E logicamente, fazer com motor frio, tá? Porque senão você vai se queimar. Porque como vai ali perto do escapamento, mas como vocês puderam ver, por cima mesmo consegui tirar. Agora limpar o local lá e colocar a junta e pegar o outro parafuso que caiu ali. Depois só colocar de volta. O acesso é um pouco difícil para poder mostrar onde fica, mas vamos tentar. Como vocês podem observar, tem como ter acesso, tá vendo aqui por cima? É, tá um pouquinho longe para poder alcançar o outro local do parafuso, porque eu tô dedicando mais a mostrar para vocês desse lado. Então, como eu tô inclinando bem o telefone aqui, né, inclinando a câmera para vocês visualizarem, tá vendo? Mas você consegue ter acesso por cima, tá vendo? Assim no parafuso e no cano, beleza? Como vocês puderam observar, tá limpinho agora. Agora é untar a junta com óleo e voltar. Não coloco silicone de alta temperatura nem nada. Somente aplico a junta com um pouco de óleo. Beleza? Simples e objetivo. Para fazer a retirada da junta velha, basta usar um estilete, mas muito cuidado, tá? Muito cuidado mesmo com sua mão lá e tal, para você não se cortar. Faz com muita calma, para você não se acidentar. E aí você vem tirando, tá? Tira ela fácil, beleza? E deixa bem o local bem limpo. E para você visualizar, você pode usar o seu próprio telefone aí com flash ligado, para poder visualizar se ficou limpo, igual vocês puderam ver aí no vídeo. Uma coisa sempre que eu faço nas juntas, né, de todas as juntas lá que eu coloco no carro, eu não coloco cola, não uso. É uma coisa que eu não uso e sempre deu certo, tá? É untar simplesmente com óleo, tá? Tô untando aqui com óleo do motor, próprio óleo do motor, e colocar lá de volta no lugar. Eu vou dar mais uma untadinha aqui no cantinho. Mas aqui, ó, só fazer isso aqui e colocar lá no carro. Essa parte aqui voltada pro bloco do motor, tá? Essa mais lisa aqui. E pronto, só fazer isso, beleza? Só unto com óleo e coloco lá de volta no lugar. Não passo cola. Tubo colocado, né, como vocês podem observar. Lembrando o seguinte, para poder facilitar para vocês aqui, pronto, para poder facilitar, coloca esse parafuso junto com a junta primeiro, né, e depois o outro, o de trás ali, vocês vão colocar com um alongador. Dá um pouco de trabalho, dá, mas é como eu falei, aqui não tem como ir lá com a mão lá no outro, por conta da que eu tô inclinando aqui para poder dar visualização para vocês aqui de como é que fica, tá vendo? Mas aqui, ó, aqui já dá, tá vendo? Aqui, ó, tô com o dedo no segundo parafuso aqui. Então, para colocar esse aqui é com um alongador. Você coloca primeiro esse aqui, depois vem com o alongador e coloca esse aqui. Porque esse aqui vai ficar mais difícil de você colocar aí primeiro. Então coloca esse aqui com a junta, depois guia a junta direitinho, coloca esse parafuso aqui e com o alongador, tá? Foi só apertar, não aperto bruto, só aperto necessário aqui. Pronto, já foi colocado. Agora colocar as mangueiras de volta no lugar e também vou substituir o cebolão, porque o meu tá excedendo muita temperatura. Então tá aí, ó, simples e objetivo. Cano d'água trocado por cima. Normalmente o pessoal sempre troca por baixo, mas aí tô mostrando para vocês a facilidade que é trocar aqui por cima. Ó, ó, acesso aí, ó. Fácil. Quem não tem as mães não entra não, sem a ajuda de um profissional. Sou profissional não, viu, gente? Só dou uma dica mais fácil aí, simples e objetivo. Vamos que vamos. Então, como eu citei, o alongador vai fazer toda a diferença, vai fazer o serviço pesado por você, né?
Você vai tirar ele aqui. Então você vai tirar o alongador, né, com ele em mãos, vai entrar no segundo parafuso, que seria do lado de cá, e rosquear ele com o alongador, ok? Dá um pouquinho de trabalho, mas eu acho mais prático que entrar por baixo, tá? Aí fica a critério de você. Por cima também dá. Eu uso a tampa aqui como, vamos dizer assim, um apoio, mas lembrando que tem que tomar muito cuidado para você não deitar plenamente em cima dela, para não quebrar ela. Por quê? Você mete a mão aqui, ó, por aqui, ó, tá vendo? Você vai descer a mão por aqui, ó, e vai ter acesso lá embaixo, igual eu mostrei para vocês, tá vendo? Por isso que te tira o conector aqui do sensor de temperatura, para você ter acesso, ó, mais fácil, tá vendo? Então é muito prático por aqui por cima, na minha opinião, né? E aí, ó, só colocar de volta aqui, tá resolvido o problema. Beleza? Então fica mais essa dica simples e objetiva aí da troca do tubo d'água. Pronto. Cano d'água trocado com sucesso, né? E ó, cano novinho já, instalado. Fazendo agora teste de vazamento. Tô colocado de tipo também, né, no sistema. Ó, tá circulando a água. Então agora, né, para poder realizar a conclusão do vídeo, como vocês podem observar aí, ó, cano já instalado com sucesso, já foi feito o teste, já rodei com o carro, e como vocês podem observar aí, ó, nenhum vazamento. Nenhum vazamento. Eu limpei também, né, joguei uma água aqui para poder tirar o que tinha aqui, ó, né, para poder ficar claro se após a troca haveria qualquer algum vazamento, né? Mas como vocês podem observar, nenhum vazamento. Então, como eu demonstrei para vocês, né, a troca é muito simples, fazendo por cima. Fazendo aqui por cima. E os canos colocados, tudo bonitinho, como eu falei, já rodei com o carro. E muito simples. Aí você tem o acesso por aqui, né? Só desconectar, reforçando aqui, só desconectar o sensor e utilizar esse acesso aqui com uma mão, né, para poder guiar o prolongador, e com a outra mão por aqui você faz todo o procedimento da retirada, ok? Então não deixe de deixar o seu like básico, compartilhar nas suas redes sociais e até o próximo vídeo.